Aí a gente vai ver o que, que vai acontecer no futuro aí. Vamos acompanhar. Pois é. Eu tô muito feliz, olha, eu não posso deixar de falar isso aqui, que uma das minhas preocupações lá dentro era saber se eu tinha decepcionado a minha família, ou se eu tinha deixado a minha família com orgulho. Tá até falando com a produção aqui, com a Cris, nossa diretora. E aí, graças a Deus, uma das coisas que eu perguntei.